Olá pessoal, minhas saudações e fraterno abraço a todos. É com imensa alegria e satisfação poder compartilhar com cada um de vocês que nos assistem mais uma palestra com transmissão pelo CEAC, Centro Espírita Amor e Caridade da cidade de Bauru. E que o tema de hoje, Justiça das Aflições, com reflexões em torno dos amorosos ensinamentos do Evangelho de Jesus e das sublimes e enriquecedoras lições que a doutrina espírita nos oferece, seja então este bálsamo aos nossos corações e luz aos nossos entendimentos. Desse modo, que Deus em sua infinita bondade nos guarde e nos mantenha na sua paz. Meus amigos, em dias difíceis, como hoje que estamos passando, ainda mais diante deste desolador e conflitante cenário da pandemia, por um motivo ou outro, todos nós passamos por dificuldades e aflições. Ou experimentamos um tipo qualquer de desconforto, seja de ordem física ou moral. É uma espécie de inquietude que acaba invadindo o nosso íntimo, descompassando os nossos corações, ou como queiramos, uma espécie também de frêmito, um sobressalto, que nos aturde, provocando desse modo emoções, sentimentos e sensações negativas, como dores no peito, nas costas, são as dores gástricas, são as tensões musculares, palpitações, essas propriamente dizendo com repercussões em nosso organismo físico, como também aquelas outras de natureza psíquica, a ansiedade, a culpa, o remorso, os temores infundados, as angústias, a raiva, a depressão e tantos outros distúrbios que nos calcinam e assomam em virtude de nossos desequilíbrios. Onde muitas das vezes podemos dar aqui, ilustrar alguns exemplos, são aqueles filhos que saem e demoram para chegar em casa, dando ou não satisfações a seus pais. Lembro que em meus tempos de mocidade, pelo menos era assim. Nós íamos aos clubes para as brincadeiras dançantes, assim nós dizíamos, hoje, né, como é conhecida as baladas, isso lá pelas 19 horas, para poder voltar até no máximo meia-noite. Hoje a moçada está saindo meia-noite para voltar sabe lá que horas. E aí, né, os pais de cabelos eriçados passam a se tornarem os maiores pessimistas em relação aos seus filhos. E com razão. Ai, meu Deus, será que mataram meu filho? Será que o sequestraram? Ah, mas deve ter acontecido algum acidente com ele, até essas horas ele não apareceu. Será que ele se envolveu com aquela turminha da pesada? Com drogas? E aí vai. Então os pais ficam naquela aflição, sem saber. E às vezes eles estão numa boa. Em outras ocasiões, seguindo aí alguns exemplos, são aquelas dívidas, né, financeiras que acabam se acumulando. É a enfermidade que nos visita sem dar aviso prévio, que é diferente, né, do trabalho. Quando somos dispensados, recebemos o aviso, mas com relação à enfermidade isso não acontece. Ela chega devagarinho e se instala. Também de estarmos na iminência de perder o emprego, como é horrível isso, ou ficamos naquela expectativa de conseguir um novo emprego, de nos atrasar para um compromisso, ainda mais aquele que está investido da responsabilidade do horário. Tem pessoas que não se preocupam, não é? Mas quando estamos afeitos aos nossos compromissos, ficamos aflitos de perder a hora. É uma coisa incrível. Então, são situações, meus amigos, recorrentes na vida de todos nós, de qualquer um, mas que acabam nos afligindo. Então, sobre isto, no capítulo 5 de O Evangelho segundo o Espiritismo, o espírito de Lacordaire, por meio de sua instrução, ele nos oferece ali uma primorosa recomendação, um ensinamento importante, quando ele diz: quando um motivo de inquietação ou contrariedade vos atingir, esforçai-vos por superá-lo. E quando dominar os ímpetos da cólera, do desespero e da impaciência, dizei-vos com justa satisfação: eu fui o mais forte. Mas a gente precisa dizer com todas as letras, porque nem sempre conseguimos sair vitoriosos das batalhas nesta grande guerra da vida, não é mesmo? Então, como é bom, como é encorajador, meus amigos, quando conseguimos triunfar sobre as nossas fraquezas, aflições e dificuldades como provas necessárias ao nosso adiantamento espiritual. E aí passamos a dizer com toda certeza, né? conosco mesmo passamos a afirmar isso: obrigado, meu Deus, que hoje eu consegui conter os meus impulsos mais violentos, mais atrozes. Hoje consegui não me exasperar tanto com relação a fulano, a cicrano. Fui mais tolerante, fui mais paciente com esta ou aquela situação. Então vejamos que nós vamos aos poucos, pelo nosso esforço individual, trabalhando essas deformidades, de onde os deslizes morais ocorrem diariamente. Então não foi por menos que Jesus de Nazaré assim afirmou, está lá em João, no capítulo 16, versículo 33. Diz assim, todos conhecem esta frase que até hoje fala aos nossos corações: tenho-vos dito isto para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Eu venci o mundo. Vejamos. Importante também observar aqui. Tal expressão na boca de Jesus até mesmo parecia ser um presságio agourento e pessimista, como prenunciando algo de ruim pela forma um tanto estranha como ele falou, como ele a colocou. Mas não era. Porque o mestre, ele conhecia muito bem as fragilidades humanas, a natureza humana, como as conhece até hoje. Porque nós não mudamos muita coisa em relação a outras vidas. Trazemos ainda este ranço, essas nossas interioridades, as deformidades morais que ainda estão intrínsecas em nós. Melhoramos bastante, mas ainda não a dissolvemos na sua totalidade. Contudo, meus amigos, Jesus, ele sabia para onde se dirigiam e divagavam as nossas ansiedades e preocupações. Tal é a importância daquela frase atribuída a Allan Kardec, que não é dele, embora muitos afirmam, de que precisamos nascer, viver, morrer, renascer ainda e progredir sempre. Tal é a lei. A propósito, lembro aqui de um conto singular, ditada pelo espírito Valério, psicografia de Divaldo Vieira, do livro Bem-aventurados os Simples, que descreve bem esta situação humana. A história ou conto é de uma mulher que se encontrava muito aflita, aflitíssima, em prantos, tremendo e maldizendo-se. Afirmava-se infeliz, parecendo haver arrematado todos os sofrimentos da terra. E nesse estado, ela se apresentou ao dirigente da reunião espírita, que ali exaltava o quê? A beleza da paciência e da resignação. Solicitada então a esclarecer o motivo da dor que a supliciava, declarou que ali viera pedir o concurso dos bons espíritos, por achar-se muito aflita e nervosa, em razão da perda de um de seus lindos anéis de grande valor. Está aí, né? O ser humano sempre correndo, dando mais importância às coisas fúteis do que enriquecendo os tesouros espirituais. Então, neste momento, prosseguindo, aquele diretor da instituição passou a fazer o quê? A reconfortá-la. E à medida que lhe reanimava as esperanças, aquela senhora que antes se encontrava em desespero, acerenou-se e, constrangida, de rosto rubro, ou seja, vermelha de vergonha, percebendo que o assistente a lhe falar com bondade e carinho era um homem sem braços. Pois bem, podemos assim analisar deste presente conto a seguinte moral: que as vicissitudes da vida que experimentamos se originam de duas fontes bem distintas. Uma tem a sua causa na vida presente e a outra fora dela. Ou ainda como definiu Allan Kardec em O Evangelho segundo o Espiritismo, onde as causas de nossas aflições se encontram na vida atual e nas vidas passadas. Como nós podemos aqui ilustrar pelo slide para melhor firmar a nossa compreensão. Vida atual, que são aquelas que são evitáveis, e as vidas passadas, inevitáveis. Mas vamos falar primeiramente, meus amigos, em relação à vida atual. O que seria isso? As aflições da vida presente. São aquelas que nós, como já diz, podemos evitar, ou mesmo modificá-las em certos momentos pela lei de liberdade que nos é outorgada, que nos é concedida, através do nosso livre-arbítrio. Quando o homem de bem passa a interrogar sua consciência sobre seus atos, palavras e pensamentos, sobre algo que ele não poderia ter feito, ou daquilo que deixou de realizar na véspera. Em O Livro dos Espíritos, lá na questão 919A, Santo Agostinho de Hipona, quando questionado por Allan Kardec sobre a maneira de como nos conhecer a si mesmo, ele respondeu assim: "Fazei o que eu fazia quando vivi na terra. Ao fim de cada dia interrogava minha consciência. Passava revista do que fizera e perguntava a mim mesmo se eu não tinha faltado com alguém, se não tinha faltado com algum dever, se não tinha ninguém a se queixar de mim. Então foi assim que cheguei a me conhecer e a ver o que em mim precisava ser reformado." Então ele fazia uma contabilização espiritual, um balanço patrimonial dos pró e contra. Portanto, era a forma como Santo Agostinho, ele durante a sua vida, ele exercitava com sabedoria a busca de seu autoconhecimento. O autoconhecer é libertar-se e se iluminar, procurando abandonar os vestígios do preconceito que ainda renteamos com a própria ignorância espiritual, retendo-nos a esta materialidade que aflige a alma. Porque realmente, se nós prestarmos atenção, meus amigos, quando cometemos algum tipo de ofensa ou deixamos de auxiliar alguém, de prestar uma ajuda, sermos prestativos, solidários, fraternos, o que acontece? Passamos a nos sentir culpados, atormentados pela oportunidade desperdiçada. E aí ficamos o quê? Mentalmente remoendo aquele fato. Ah, mas por que fui falar daquele jeito com o fulano? Ele não merecia. Eu não poderia ter negado ajuda a ele. Uma pessoa tão boa, tão bacana comigo. Lógico que aqui estamos falando de pessoas que começam a despertar e enxergar, analisar pelo justo e bom senso. Aqui é uma situação, mas existem aquelas outras que, despreocupadas, desinteressadas de se reformar intimamente, então elas, não encontrando a quem culpar pelas causas de vossas infelicidade, acham mais simples e menos humilhante sustentarem uma tola e presunçosa vaidade, acusando a própria sorte a Deus do que reconhecer os próprios erros. Então, dessa forma, quantos males, né, nós poderíamos evitar como consequências de nossos excessos, vícios e desatinos diários? Por exemplo, aqui para que a gente aclare melhor este entendimento. Se soubermos que determinados alimentos, bebidas e remédios nos farão mal, iremos consumi-los mesmo assim? Sabendo que a mágoa, que o ciúme, a inveja e o rancor, eles são venenos que corroem a alma e o corpo, valerá a pena ainda assim ficarmos alimentando tais sentimentos? Acredito que não. Então, Allan Kardec, ele continua dizendo em relação a isto. Quantos pais são infelizes, ou mesmo estão infelizes, com seus filhos que, por negligência, indiferença, não combateram suas más tendências desde o princípio, deixando desenvolver em seus corações os germes do egoísmo e do orgulho. Não é isto que ocorre? Tantos lares em desarmonia em razão disto. Quando então, mais tarde, esses pais, aflitos e decepcionados, acabam recolhendo o que semearam, com a falta de respeito e gratidão desses filhos. Agora, voltando um pouquinho lá à nossa imagem, do slide, não é? Agora, em relação às vidas passadas. A relação às vidas passadas, meus amigos, são aquelas que nós não podemos alterar, modificar. Elas não podemos evitar. Então, essas são aquelas situações em que a própria consciência culpada e endividada pelos erros de vidas anteriores automaticamente se submeterá à lei de causa e efeito, cabendo ao espírito se reajustar e redimir-se na presente ou futuras reencarnações. Por todo mal praticado e por todo bem não realizado para si e o próximo. Então não percamos as nossas oportunidades que nos é oferecida a cada dia. Daí surgirem as conhecidas deformidades congênitas no mundo, em que certos espíritos, ao reencarnarem, são submetidos a reparações e expiações através da esclerose lateral amiotrófica, conhecida como ELA. Temos a micro e a macrocefalia, a hidrocefalia, os acéfalos e anencéfalos, a epilepsia, a idiotia, o cretinismo. Isto por que que acontece? Porque são desajustes que refletirão neste novo corpo físico. Portanto, se um cidadão que nasce com limitações ou defeitos no próprio corpo ou no cérebro, por comparação, seria como um bolo que foi assado torto em razão da forma amassada. Isso é apenas uma comparação. Porque aquele que alvejou o cérebro com um projétil, uma bala, em outras vidas ele reencarnará com deformidade mental. Se ele se enforcou com problemas laríngeo, se ele bebeu, talvez virá com uma cirrose, e assim vai. Não é castigo. É uma situação que a própria lei de justiça impõe ao espírito reencarnante para o aprendizado, para que ele não recaia mais nos mesmos erros. De outras vezes, prossegue Kardec, dentro do Evangelho, que semelhante às aflições da vida atual, aquele que foi egoísta e avarento poderá estar privado do necessário. Se foi mau filho, poderá sofrer com os próprios filhos. Se foi duro e desumano, poderá sofrer a seu turno. Veja que Kardec, ele não diz que irá sofrer, mas que poderá. E por que poderá? Porque a justiça de Deus é flexível, é misericordiosa e não pune ninguém à eternidade. São também as perdas de seres queridos, os arrimos de família, tudo isso acontece nas aflições de vidas anteriores. São os reveses de fortuna, são os flagelos naturais. Quantas coisas! Quantas dificuldades que assomam as nossas vidas neste mundo de provas e expiações. Portanto, as aflições de vidas passadas são necessárias ao nosso progresso espiritual, intelectual e moral. A maneira daquele remédio amargo, que deverá conduzir o doente à sua cura, porque o remédio para curar nem sempre deve ser docinho. Ele precisa ser amargo. Temos que submeter a duras situações para sairmos curados. No entanto, meus amigos, é fundamental esclarecermos também que expiar com X, ou resgatar faltas de vidas anteriores, não é aplicar a lei mosaica. Aquela lei de Italião, olho por olho, dente por dente. Mas sim o quê? Conforme a doutrina espírita nos expõe através de Allan Kardec. Isso está lá no capítulo 7 do livro O Céu e o Inferno. Nós vamos ler aqui, conforme está no slide. Percebemos aqui, 12º item. Não há regra absoluta nem uniforme quanto à natureza e duração do castigo. A única lei geral é que toda falta terá punição e terá recompensa todo ato meritório, segundo o seu valor. Vamos lá. Então, o que Kardec quer nos dizer? Que essas leis representam mecanismos de harmonização em nosso favor, o que vem proporcionar oportunidades de redenção, libertação e autoiluminação. Então, se nós, como diz, plantarmos o bem, recolheremos o bem. Ou seja, o plantio é livre, mas a colheita é obrigatória. Então, dentro desses contextos que nós passamos, de tantas aflições, sejam elas com relação à vida atual ou passada, por qualquer motivo, meus amigos, nós vivemos a reclamar de tudo e de todos. Já perceberam? É um automatismo incrível. Nós passamos a dizer assim: não, mas Deus não é justo comigo. Ah, eu não mereço sofrer tanto. Coisas desse tipo, não é? Tudo dá errado na minha vida, vivo infeliz, o outro lá tudo dá certo. Por quê? E assim o que nós vamos enumerando nossas queixas indefinidamente, atribuindo as decepções, fracassos, insucessos que ocorrem conosco ao Criador, fazendo dele um ser parcial e vingativo, que ajuda, que privilegia e premia alguns em detrimento de outros. Este é o nosso pensamento. E não é assim como nos expõe o Espiritismo. Não raro também dizemos, olha, isto numa conversa talvez que você tenha com um amigo, né? Um diálogo. Vamos colocar nessa situação. Olha, eu não sei o que acontece comigo. Eu procuro sempre ser gentil, atencioso, prestativo, sorridente com as pessoas. Veja, por exemplo, lá na casa espírita, se bem que agora, né, nós, em virtude aí dessa pandemia do coronavírus, não está tendo mais. Em tempos normais é assim, né? Mas vamos colocar que não estivéssemos nesses períodos agora. Olha, lá na casa espírita, por exemplo, eu procuro sempre auxiliar nos passes magnéticos, no trabalho de atendimento fraterno, assisto regularmente às reuniões públicas, sou participativo no grupo de assistência aos mais carentes, participo de estudos e grupos mediúnicos, e ainda assim eu me vejo cercado de problemas, dores e aflições. O que está acontecendo? Então alguma coisa está de errado nisso aí, não está, meus amigos? Aí a gente acaba batendo naquela tecla, concluindo conosco. Ah, eu chego à conclusão de que quanto mais rezo, mais assombração me aparece. Mas vamos analisar agora. Se já que não estamos sendo bem correspondidos por aquilo que nós praticamos, a gente tem que entender que por justiça que... isso é evidente, o bom e dedicado trabalhador, ele merece ser bem recompensado. E certamente será. Mas se nós não estamos, desde este momento, não sendo ajudados pelo que nós fazemos, a gente acaba cobrando a divindade, né? Embora indevidamente. Então fica aí a pergunta a todos. Já que as coisas não andam bem para nós, embora façamos o bem, onde estaria o erro ou a causa dessas aflições ou de nossas aflições? Onde? Justamente onde não fazemos. Ou onde não realizamos. Onde deveríamos praticar e não praticamos. Porque vejamos, fora do lar, somos verdadeiros emissários do bem e da fraternidade. Dentro dele, autênticos tiranos da crueldade e da discórdia. E vice-versa. Uma hora somos uma coisa dentro. Outras horas somos outra, fora dele. Né? Não importa a ordem como se coloca. Então disse-nos Jesus que se eu falar seja sim, sim ou não, não. Porque, meus amigos, nós não podemos, nesta vida, ficar representando ou brincando de mocinhos, de bandidos, simulando ou vestindo a máscara social da hipocrisia. Não dá. Até mesmo, como nós vamos ver agora nesse slide, no livro Nas Pegadas do Mestre, pelo escritor espírito Pedro Camargo Vinícius, olha o que ele diz de extraordinário. A virtude não é veste de gala para ser envergada em dias e horas solenes. Ela deve ser o nosso traje habitual. Isto quer dizer que, se somos espíritas dentro de um centro espírita, cristão dentro da casa espírita, igualmente teremos que ser lá fora. Ou o que nós estamos aprendendo para exemplificar? Então, que o nosso traje habitual seja essa constante, diuturnamente. Embora enverguemos qualquer escola religiosa, seja no catolicismo, protestantismo, seja no evangélico, não importa. As leis do Mestre, o Evangelho que ele nos deixou para todos é igual, não modifica. Agora, de outras vezes, também justificamos em relação a terceiros. É uma mania que temos. Vamos lá, a gente diz assim, né? diante de um sofrimento, de alguma coisa que alguém esteja passando. Ah, estão vendo lá, ó, o fulano está sofrendo, lógico. Também, né? É karma de outra vida. Tem que passar. Isso não é mania de espírita, gente? É ou não é? Espírita tem essa mania. Tudo que o nosso semelhante passa de dificuldade, sofre, a gente já atribui ao karma. Bom, esclarecendo uma coisa. Primeiro que karma, ele não é um termo criado pelo Espiritismo. Não é não, não é do Espiritismo. Não foi Kardec que trouxe isso. E que karma, ele significa ação. Que em sânscrito, que era uma antiga língua sagrada da Índia, foi denominado dentro da casa espírita assim. E aí passamos o quê? Aí ficou, né? Esse termo. E aí passamos o quê? A sentenciar tais pessoas como se fôssemos o quê? Duros e inflexíveis juízes. Ah, tá lá? Tá vendo? Está merecendo. Está recebendo o que merece. Aqui se faz, aqui se paga. Deus tarda, mas não falha. Da justiça de Deus ninguém escapa. Então, são algumas dessas expressões que nós conhecemos popularmente e que acabamos dizendo naquele momento de revolta, de mágoa, de indignação, não é mesmo? Passando a desejar a outrem toda sorte de desgraça e infelicidade. Ou a maneira, né, daquelas pessoas que se afirmam, entre aspas, virtuosas, entre aspas, religiosas, preferindo ou achando mais cômodo que lavarem as mãos. Assim como fez Pôncio Pilatos, para justamente se eximirem de suas responsabilidades. Ah, eu não vou me vingar, não. Ah, mas Deus se vingará por mim. Onde se viu isso? Então, além de demonstrarmos, ou essas pessoas rebaixarem Deus na sua infinita bondade e perfeição, ao pobre e equivocado senso de justiça, ainda ignoram totalmente a sua verdadeira lei de justiça, amor e caridade, das penas e recompensas futuras que caberá a cada um segundo as suas obras. Então temos que nos acautelar, para não nos enveredar, pessoal, em equívocos. Bem, prosseguindo aqui, nós temos agora, neste próximo slide, esse texto, que está em João, capítulo 14, 27. Diz lá: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, mas não a paz como o mundo a conhece. Quando Jesus elucidou essas consoladoras palavras aí em João, infelizmente a maior parte das pessoas até hoje interpretam ou associam a paz como sendo ausência de problemas, dores, doenças, sofrimentos. Outras ainda ocupando seu tempo com horas vazias, ociosidade, desfrutando a sua zona de conforto. Porém, meus amigos, a paz do Cristo, do Mestre amado, não se resume nisto. Nem tampouco se traduz na indolência e acomodação da nossa parte. Não, não é isso. Mas a verdadeira paz que tanto ansiamos e buscamos, que o mundo ainda não pode conhecer e receber na sua integralidade, é aquela que exprime o feliz e sublime estado da consciência tranquila e do dever realizado, onde todo homem de bem empregará o seu trabalho de forma digna e nobre em seu benefício e de seus semelhantes. Então veja aqui o que nós encontramos na obra psicografada por Divaldo Pereira Franco, livro este chamado Loucura e Obsessão. Está lá no capítulo 6. Isso nas entrelinhas, né? Diz assim que o bem que se faz é conquista que se logra em paz interior. Então, tudo bem que nos esforçamos em atingir, em buscar, é conquista que logramos. É sempre aquela poupança das virtudes que irão aumentar, irão valorizar cada vez mais. Agora, ao contrário, né, daquelas pessoas, daqueles irmãos que procuram tão somente atender e satisfazer suas alegrias e paixões neste mundo, é semelhante àquele homem imprudente, vão, egoísta, que, ávido dos prazeres transitórios, constroem as vossas casas sobre a areia, sem, contudo, entesourarem suas riquezas no céu. É aquela parábola, né, que Jesus contou. Assim então disse-nos Jesus em Mateus, lá no capítulo 6, que onde estiver o vosso tesouro, aí estará também o vosso coração. Que importante! Buscai primeiro o reino e a justiça de Deus, e tudo mais vos será acrescentado. Então, precisamos sim das coisas do mundo, as coisas físicas. Mas não priorizemos tanto este valor às coisas transitórias, mas que possamos amealhar tesouros incorruptíveis para a nossa vida espiritual, essa que segue. Bem, meus amigos, falando então dessa paz, o espírito de Humberto de Campos, irmão X, pela psicografia do nosso querido, saudoso Francisco Cândido Xavier, o velho Chico, do livro Pontos e Contos, ele narra um conto assim, onde o personagem, chamado Anselmo Figueiredo, ele era um rapaz que prezava a sua saúde, tão somente para satisfazer e atender seus caprichos de mocidade, gastando energias e estonteando-se em prazeres libertinosos, jogos, bebidas de todo gênero. E convocado, né, à fé religiosa, Anselmo afirmava, isto sempre, né, não haver atingido idade para tanto, não obstante os apelos amorosos, insistentes de seus pais, que eram muito devotados ao espiritismo cristão. Aí então, de quando em quando, dizia-lhe o pai, Anselmo, isso, né? O pai chegando para o filho assim, Anselmo, você já não é mais nenhuma criança. É preciso refletir quanto aos nossos destinos eternos. E contrafeito, Anselmo retrucava, né? Como sempre. Ora, meu pai, não me venha com histórias de religião. Faça-me o favor, tenha paciência. Eu preciso aproveitar minha mocidade. É necessário matar o tempo. De outras vezes era a mãe quem insistia, né? A mãe sempre mais amorosa, mais cuidadosa, mais afeita. Dizia assim, filho querido, repara que estamos apenas de passagem no mundo. Sendo necessário aprender as lições de fé e iluminação, para que Jesus possa nos esperar com o perdão de nossos erros. Então, com um sorriso irônico, né? O Anselmo replicava, veja, mamãe, eu não sou nenhum criminoso, eu creio sinceramente na existência de Deus. Mas o que quer a senhora? As nossas preferências são tão opostas. E eu não estimo os estudos evangélicos como a senhora e o papai. Além disso, eu quero aproveitar a minha vida. É necessário matar o tempo. E assim ele continuava dizendo sempre isto aos pais. Pois bem, Anselmo, que era um bancário, que recebia excelente remuneração, Ele continuava dissipando seus vencimentos entre jogos e prazeres variados, sem cogitar de edificar a sua alma para Deus. De outras vezes, amigos da família também lhe recordavam quanto aos imperativos da fé religiosa, mas de nada valiam aquelas observações salutares, mostrando-se cada vez mais hostil e indiferente ao assunto. Sempre irritadiço, sempre buscando um subterfúgio, não querendo saber de nada, E aí, como ele diz aqui no conto, a maneira de uma borboleta distraída, ele preferia fazer o quê? Viver divorciado das oportunidades de autoiluminação e dos ideais superiores, sentindo-se sempre jovem para cogitar sobre os conhecimentos divinos. Quando então, ele, ao atingir os 48 anos de idade, ele então possuía uma extensa ficha espiritual terrena. E nesta ficha estava repleta de anotações inferiores. Entre elas, ociosidade, libertinagem e negação de atividades úteis. Contudo, meus amigos, a morte inexorável como ela é, ela não podia esperar mais por Anselmo como os amigos do mundo, não. E agora ele se encontrando em novo plano, que era o espiritual, e consciente de sua realidade, ele via-se rodeado por gargalhadas irônicas, indagações maliciosas e ditos perversos, de nada valendo aquelas lágrimas, suas súplicas ou rogativas. Porém, como a misericórdia é abrangente, como ela não se esquece de ninguém, houve um dia em que suas preces foram atendidas, de tanto ele fazer, de tanto ele pedir. Quando, de repente, sua bondosa mãe surge em branda e envolvente luz, passando a ouvi-lo. E ali, então, diante de sua mãe, surpresa, ele falou: "Mas minha mãe querida, por Deus, socorre-me por piedade", dizia ele. E tomada de profunda compaixão e afagando-lhe os cabelos, disse-lhe com ternura: "Por enquanto, meu filho, é inútil. Estamos separados pelo abismo que cavaste por tuas próprias mãos. Há mais de 10 anos venho aguardando, ansiosa por este encontro. E veja, somente agora te encontro nesse estado infeliz e lastimável." E suplicando, o medinho de luz, ele tornava a dizer à sua mãe: "Mas minha mãe, por que Deus me abandonou? Estou esquecido por todos, qual um fantasma de dor", dizia ele. Por fim, a veneranda mãezinha esclareceu em tom triste, mas esperançosa: "Deus nunca lhe abandonou, meu filho. Foste tu que esqueceste as bênçãos de oportunidade no mundo, preferindo matar o tempo. E agora o tempo permanece morto para você. Levanta-te e trabalhe por ressuscitá-lo e obter um novo ponto de partida perante a bondade suprema do Senhor." E antes que Anselmo voltasse então a formular novas perguntas, aquela luz de sua mãe que o envolvia apagou-se completamente diante dele, para que assim ele pudesse reaprender aquelas lições desprezadas no mundo e iluminar a própria alma diante do novo porvir. Então, dentro desta linda e importante história contada pelo espírito Humberto de Campos, podemos aqui observar que naquele primeiro instante, quando Anselmo, diante de sua mãe, ao encontrá-la no mundo espiritual, ele ali em desespero, ele fala: "Mas minha mãe, por Deus, socorre-me por piedade." Então André Luiz no capítulo 15, como nós agora iremos ver aqui, nesse slide, né, onde ele faz a menção, como já dissemos, do capítulo 15, André ele explica pela situação assim, que salvar alguém ou socorrê-lo não significa subtrair o interessado à oportunidade de lutas. Então ele faz sentido ao que ele indaga a sua mãe, não é mesmo? Então, diante disso, nós podemos compreender a situação do espírito em débito com a providência divina, em débito com a sua própria consciência. Ainda, vamos ver agora num outro slide, quando, naquela segunda vez, quando ele pergunta, indagando, né, a sua mãe querida, mas minha mãe, por que Deus me abandonou? Estou esquecido por todos, qual um fantasma de dor. Veja então que agora, na obra de Allan Kardec, O Céu e o Inferno, ele nos transmite, nos esclarece no item 1 do Código Penal da Vida Futura, lá no capítulo 7, dizendo que a alma ou o espírito ele sofre na vida espiritual as consequências de todas as imperfeições das quais não se despojou durante a vida corporal. Seu estado, feliz ou infeliz, é inerente ao grau de sua depuração ou de suas imperfeições. Então nós podemos compreender assim que nós somos livres para praticarmos o que bem entender. Temos uma encarnação à frente. E como nós observamos nessa história, apesar dele ser alertado, apesar dele ser convocado à fé religiosa, ele preferiu o quê? Se submeter às delícias, aos prazeres fugídios do plano terreno. E aí foi o quê? Escoando o tempo, matando o tempo, como ele preferia fazer. Então tudo depende de cada um. O merecimento ou a desdita na vida espiritual, na continuidade de nossas existências afora. Agora, e diante das nossas dores, como que ficam as nossas aflições, pessoal? Parece que elas ficam mais ainda complicadas, não são? Então a gente pode aí, ilustrando, né? Por que as aflições são tão difíceis diante das dores? Já em Mateus, ele já nos lembra no capítulo 5, versículos 4, 6 e 10. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Veja que quando Jesus se referiu que o reino do céu é para os que sofrem, conforme essa expressão em Mateus, Jesus ele não estava afirmando que a dor ele seja o único caminho, que o sofrimento como sendo a única alternativa, indispensável credencial para alcançarmos a nossa felicidade. Não, não é isso não. Não é isso que o codificador nos esclarece. Pois conforme ele mesmo nos asseverou, todos, indistintamente, sofrem neste mundo. Rico, pobre, sábios, ignorantes, feios, bonitos. Mas poucos sofrem bem. Poucos sofrem bem. Poucos compreendem, meus amigos, que somente as provas bem suportadas é que poderão nos conduzir a uma felicidade maior. uma felicidade maior, porque ainda não estamos habilitados a isso. Dizendo que o desencorajamento diante das nossas dificuldades é uma falta, e que as consolações enviadas por Deus serão proporcionais segundo a nossa coragem e resignação diante das tribulações da vida. Então, quanto mais nos debatermos entre as sarças, que são os espinhos, mais iremos nos ferir. A gente faz por comparação, se nós adentrarmos uma mata fechada, onde tem galhos, espinhos, e se ficarmos ali aflitos, querendo sair a qualquer custo, iremos o quê? Nos machucar, nos ferir, não é? Uma outra comparação também. Quanto mais o homem se elevar sobre a montanha, ou seja, subir ao alto, melhor ele poderá ver as coisas lá de cima. Não é assim? O mesmo ocorrerá conosco em relação à existência física. Ou seja, quanto mais desprendidos estivermos dos bens materiais que nos sufocam e escravizam, menores serão as angústias e tormentos decorrentes de nossas imperfeições e vícios morais. Compreendendo, por fim, que a justiça das aflições jamais pune ou castiga como muitos pensam. Jamais pune ou castiga. Mas sim, ela tem o que por função? Despertar-nos e reeducar-nos no caminho do bem e do progresso. Assevera-nos o espírito de Fénelon, lá no capítulo 5, já que estamos falando dos bem-aventurados aflitos, no capítulo 5 do Evangelho, que habitualmente, diz Fénelon, nós censuramos o que não compreendemos, enxergamos o mal onde existe um bem. Realmente é isso, porque nós ainda com a nossa compreensão estamos muito limitados em alçarmos voos mais amplos e compreender o que Deus reserva de melhor para cada de seus filhos. Isto é uma realidade humana. Quer ver? Basta vermos os noticiários da TV, né? Que, pelo amor de Deus, que é só coisa horrível. Se só nós aproveitarmos ali de coisas boas, 30 segundos, o resto, a gente não aproveita nada. A gente navega pela internet, pela rede social, também a mesma coisa. Lemos os jornais e revistas para logo exclamarmos revoltados e indignados. Mas que criatura abominável! Isso é um monstro! A morte é pouco para esse tipo de pessoa. Não é assim esse nosso comportamento? Porque a gente fica indignado, não tira a razão. Ah, e continua, né? Esbravejando. Ah, e se fosse um homem de bem, com certeza ele já teria morrido. Está lá no Evangelho isso. Então, esta é a nossa maneira de vermos e sentirmos o mundo. Porque somos criaturas ainda pequenas, que não conseguimos alcançar uma visão mais dilatada. Pois como o próprio Mestre Jesus nos disse que é preciso que termos olhos de ver e ouvidos de ouvir. Ou seja, muitos daqueles que partem dessa vida mais cedo, ainda que sob uma aparente injustiça aos nossos olhos, geralmente já terminaram a sua tarefa aqui na Terra. Enquanto que outros nem começaram ainda. Por isso que nós ficamos, então, naquela revolta. Mas por que Deus não tira essas pessoas tão ruins deste mundo que fica só dando trabalho e não permanece as boas? Porque este mundo é reservado justamente para aqueles que, ainda mergulhados no mal, precisam se reformar, precisam melhorar moralmente. Porque esse é um hospital. Esta é uma escola redentora que nos possibilita, sim, este aprendizado eterno. Vamos continuar. quanto às perdas, hein? De pessoas amadas, das mortes prematuras, que nos deparamos. Que Allan Kardec, ele trata lá no Evangelho segundo o Espiritismo, seu capítulo 5. Então, diante deste quadro, que é natural, diante da nossa própria evolução, infelizmente, quantas mães, né, a gente acaba vendo desconsoladas, os pais inconformados, cujos corações estão despedaçados, em frangalhos, infelizes. E aí a mãe acaba dizendo, mas por que, meu Deus, levasse de mim meu filho tão jovem, pleno de futuro, inconformada? Que mal fez ele para merecer tão triste sorte? São essas nossas exclamações. Diante disso, segundo Sanson, que foi um antigo membro da Sociedade Espírita de Paris e colaborador na codificação com Allan Kardec, tais acontecimentos eles se atribuem à sabedoria e à misericórdia de Deus, que vem o quê? Justamente poupar esses pais de futuras decepções e misérias humanas. Olha onde está a misericórdia de Deus e por isso que nós não enxergamos o bem que Deus reserva a cada um de nós. E ainda daquelas seduções, quedas, que ainda poderiam comprometer ainda mais esses filhos. Então esta é a razão de às vezes encontrarmos membros da família, às vezes interrompido uma existência mais feliz, talvez por uma deficiência. E aí, por não compreendermos os desígnios do Pai, achamos que Ele está punindo a nós, punindo o seu filho, punindo aquele a quem amamos. E não é assim. É como nesses textos encontrados em Ezequiel e Lucas. Vamos lá ver. Quando ali podemos atestar ou ver no Antigo Testamento, está em Ezequiel capítulo 33, versículo 11. Diz lá: Então dirás Jeová ao Senhor teu Deus: Não tenho qualquer prazer na morte do incrédulo, mas sim a minha alegria está em que o ímpio venha a ser convertido. Se desvie do seu mau caminho e viva. Convertei-vos, desviai dos vossos maus caminhos. Já no Novo Testamento, em Lucas, encontramos no capítulo 9, versículo 56. Porque o Filho do Homem não veio para destruir as almas dos homens, mas para salvá-la. Então compreendemos assim que a justiça de Deus está justamente a nosso favor. Embora a gente compreenda que muitas situações amargas, muitas coisas contrárias aos nossos desejos, são justamente coisas necessárias ao nosso progresso. Importante. Porém, meus amigos, diante de tudo isso que ocorre conosco, cada coisa tem a sua razão de ser. Nada acontece por acaso. Nada. Todas as dores, sofrimentos, aflições que experimentamos neste mundo, ele tem uma causa justa. E havendo uma causa justa, Deus é justo. Chamamos a isto de justiça das aflições. Até mesmo que, desse modo, Allan Kardec, questionando os imortais na pergunta 920, sobre o homem sobre a Terra, ele pode ter uma completa felicidade? Perguntou Kardec. E os amigos espirituais assim responderam, não, pois a vida lhe foi dada como provas ou expiações. Porém, veja, porém, o que é este porém, vírgula, né? Depende o quê? De cada um. Dependendo abrandar e suavizar os seus males e ser tão feliz quanto a terra o permitir. Ainda que estejamos num mundo de relativa felicidade, ainda que o mundo não nos permite gozar desta plenitude total. A plenitude. Portanto, como podemos perceber, não há vida perfeita neste mundo. Não dá para saborearmos a felicidade sem experimentarmos um pouquinho da tristeza. Porque a nossa felicidade, ela tem a mescla da tristeza, da alegria, a dor. Ter Deus em nossas vidas, vejamos bem, não significa que todos os problemas desaparecerão ou serão resolvidos, como não passa de mágica, assim, não. Mas que Ele estará presente para nos ajudar na superação de cada um deles. Assim, quando estivermos, meus amigos, em períodos de provações mais acerbas, mais contundentes, de almas confrangidas e corações feridos, premidos pela desesperança, pelo desespero, em que as vicissitudes da existência pedem o concurso de nossas orações e a fé no futuro, possamos dessa maneira compreender os desígnios do Pai Maior, quanto às vossas insondáveis vontades, amor, justiça e misericórdia, donde jamais Ele abandonará a qualquer um de seus filhos. Como nesta oração, que iremos agora encerrar, de um atleta americano, norte-americano, que aos 24 anos de idade, ao ficar paralítico, encontrou Deus no sofrimento, através da aflição. Pedi a Deus para ser forte, a fim de executar projetos grandiosos, e Ele me fez fraco para conservar-me humilde. Pedi a Deus riqueza para tudo possuir, Ele me deu a pobreza para não me tornar egoísta. Pedi a Deus que me desse saúde para realizar grandes empreendimentos. Ele me deu a doença para compreendê-lo melhor. Pedi a Deus poder para que os homens precisassem de mim, e Ele me deu a humildade para que dele eu precisasse. Pedi a Deus tudo para gozar a vida, e Ele me deu a vida para gozar de tudo. Senhor, não recebi nada do que pedi, mas deste tudo o que eu precisava. E quase sempre contra a minha vontade as preces foram ouvidas. Louvado seja, ó Deus! Pois entre os homens ninguém tem mais do que eu. Muita paz a todos. Muito obrigado. Fiquem com Deus.